Fireful. Convidamos agora para a segunda apresentação dessa tarde o grupo folclórico ucraniano Vesna. Eles farão agora a apresentação da música Marema. Ai, que calor! Olá! Estão sendo filmados? É! Nós vamos encerrar o filme de dança de vocês, mostrando vocês agora. Tchau, valeu, viu? É o finalzinho. Foi bonito de ver.